Bem-vindo a mais um Life Hacker Talks, que são conversas inspiradoras com life hackers, com pessoas aí que desafiam os códigos da sociedade e reinventam seu estilo de vida para viver com mais sentido, liberdade e qualidade. E o convidado de hoje é nada mais, nada menos do que o Homem Peixe, Henrique Pichilli. Pô, gente boa demais que eu tive o privilégio de conhecer nesses últimos meses lá no Rio. A gente pegou onda juntos e ele veio compartilhar um pouco da sua história aí e como que ele vem inspirando várias pessoas e ajudando em suas jornadas de transformação através da reconexão com a natureza. Hoje ele consegue juntar todas as suas multipotencialidades aí, desde atleta, coach, ativista, artista, juntar tudo isso e conseguir criar a sua própria arte, que vem ajudando muita gente, seja em Fernando de Noronha, seja pelo Rio, São Paulo, Indonésia. Ele tem vários formatos aí muito legais. Ele vai compartilhar com a gente como que ele conseguiu juntar isso tudo numa obra de arte que é a sua própria vida. Então, eu espero que você curta como eu curti. Eu aprendi bastante nessa conversa. Mas antes de ir para o talk, se inscreve no canal, ativa as notificações, se inscreve aí no podcast para que você não perca nenhuma futura edição. E sem mais delongas, bora pro talk. Fala galera, bem-vindos a mais um Life Hacker Talks e hoje eu tenho o prazer de estar com o Henrique, o famoso Homem Peixe. Henrique, obrigado pela sua presença aí, seu tempo, falando diretamente do paraíso. Nossa, eu que agradeço aí, muito honrado em estar aí com você, viu? Nessa jornada, espalhando essa mensagem bacana. Excelente, obrigado. Mas vamos lá, então, primeira pergunta que eu gosto de fazer para a galera que chega aí é: quais são suas paixões hoje na vida? Minhas paixões. Então, acho que a natureza, né, de estar na natureza é a maior paixão, né? De quando ou apreciando, contemplando, meditando, estudando, né, os arquétipos da natureza, de como ela funciona e é uma conversa, né? E passa a ser um mestre, né? Realmente uma... É uma paixão que ao mesmo tempo você está dentro dela, que é um professor, que é um lugar de energizar, né, recarregar as baterias, e, enfim, eu acho que é pela praia mesmo. Muito bom, eu compartilho essa paixão, acho que a praia tem uma energia revigorante, sempre quando eu posso dar um pulo, conectar, para mim a praia é um dos picos que mais me traz essa energia positiva aí para reequilibrar as coisas todas. Irado. E agora me fala, quando a mãe de um amigo seu, lá quando você tinha 15 anos, que você não vê há muito tempo, ela te cruza na rua e pergunta: Henrique, há quanto tempo? O que você está fazendo da vida hoje? O que você responde para ela? Boa pergunta. Ah, eu vou falar, nossa, quanto tempo. Então, vou falar, então, hoje eu trabalho com, já há muitos anos trabalho com autoconhecimento, pessoas a encontrar seu propósito, suas paixões, seus sonhos, e faço isso tanto com inspiração na natureza, na arte, em empresas, para as empresas terem uma maior consciência, melhores relações entre as pessoas, internamente, externamente. E também a mesma coisa na natureza, que é isso que é minha academia também, que é minha saúde, que é minha religião, minha espiritualidade, que é estar fazendo essas coisas no mar. Então, trabalhar com autoconhecimento, né, inspirar novas formas de ver e viver, de ver o mundo, de viver a vida, tanto na cidade quanto no mar. Excelente, muito bom. E eu adorei quando eu vi o seu site pela primeira vez, tem lá, né, atleta, coach, ativista e artista, né? Então são as multipotencialidades aí que você conseguiu trazer tudo na sua arte. Me fala um pouquinho como que você chegou onde você está hoje, como é que foi, sempre foi assim, você sempre... conseguiu combinar essas paixões aí na sua arte ou você teve uma vida passada um pouco diferente? Como é que foi essa transição, esse crescimento? Então, é legal você fazer essa pergunta porque eu fiz 40 anos, né, agora, em agosto,
E aí começa assim, há 20 anos, né, faço isso, há 20 anos, aí é, já falo, nossa, tem 20 anos. E, ah, Tá e ficando sábio. aí você começa até a contar os dias que ainda tem de saúde para fazer o que você tem paixão, né, para trabalhar e etc. Mas já dá aquela assim, né, nossa, já agora eu já botei o pé no tiozão. Vamos lá. E aí é interessante porque, assim como todo mundo da minha geração, quando eu fiz faculdade de administração, tinha muita autocobrança e pressão para, ser bem-sucedido, para ganhar dinheiro, para ser um executivo. E todos os meus amigos, a grande maioria na faculdade, né, foi nesse caminho. E eu nunca tive carteira assinada. Ao mesmo tempo, eu sempre fiquei transitando entre as empresas de alta performance, né? Fiz estágio, né, na Accenture, na baita consultoria. E aí, ao mesmo tempo, ia lá para o Vigário Geral, na Sorreg, levava gringos para a comunidade. Então, eu ficava olhando esses dois mundos e falando, nossa, eu quero um lugar onde eu possa ter o profissionalismo do mundo empresarial, a competência, compromisso, disciplina, mas também que possa ter o propósito, o impacto, a espontaneidade, a criatividade da esfera social, né? E eu não achava algum lugar nessa linha. Aí se apresentou a ideia do, né, dos caminhos, né, que eu tava, dos negócios sociais, né, do Grameen Bank, começando lá com o Mohamed Yunus, e eu me conectei muito forte, conheci ele em 98. E aí eu vi que existiam outros caminhos surgindo, né? E aí eu resolvi criar meu próprio caminho com outros dois sócios, um deles está comigo até hoje, né, que é o Rafa, do Emerge, né, que é em São Paulo, que é uma consultoria, uma rede de pessoas que buscam realizar esse propósito no dia a dia, um estilo de vida mais harmônico também. E aí a gente começou a empreender e a gente virou o nosso próprio cliente, na verdade, né, se questionando qual era a nossa missão de vida e tal. E aí esse caminho foi se desdobrando, né? E, na verdade, teve uma época que surgiu um exercício que ajudou até a estruturar como está hoje essas quatro linhas de atuação, né? Para resumir um pouco. Isso foi lá no início, né? Mas a minha ideia sempre foi como é que eu podia juntar mundos que, a princípio, são muito diferentes, né? Isso sempre foi... O desafio para mim me atraiu. Como é que algo que parece ser muito diferente, espiritualidade na natureza, né? Ou você, enfim, encontrar a meio entre a cidade e o natural, o mundo civilizado. E eu fui estudando ciências como antroposofia e etianismo, que trouxeram esse exercício. E aí que é um exercício de síntese, que tem lá você encontrar o seu verbo, que para mim que veio o verbo inspirar, né? E o pira, que tem a ver com fogo, que tem a ver com peixe, que tem a ver com autoconsciência, com espírito. E desse inspirar, trazer para dentro a consciência nessas novas formas de ver e viver o mundo. E aí, de início, olhando a minha história, tinha dois eixos muito claros. Um era o de atleta, é o de atleta, de esporte de água, do polo aquático, né? E aí vai homem-peixe, body-surf, tarará. O outro eixo, que é do facilitador, que surgiu na administração, mas fui estudar antroposofia, guetianismo e trabalhar com desenvolvimento humano, coaching, né, de criar método de coaching há 20 anos e tal. E começar até a combinar essas duas coisas, dentro e fora d'água. Aí um terceiro eixo que eu me dei conta, falei, nossa, tá essa palavra ativista, boa parte do meu tempo eu tô envolvido com iniciativas ou tô dando, seja aula para criança, e num projeto ali, outro aqui, ou ajudando pessoas que têm projetos de sustentabilidade, mentorando pessoas, apoiando movimentos. Aí começou a história de embaixador ultimamente, né? Ah, como é que... Aí eu comecei a falar, nossa, tem uma linha aí. E aí eu comecei a olhar que a mensagem é o mais forte, né, para mim, da questão do ativismo. Aí surgiu até, na verdade, se eu pudesse juntar os dois, seria um ativismo aí, né? Então, como é que uma Adorei. mensagem... Muito bom. E aí tem a ver com o artista da vida, né? Como é que uma mensagem de forma artística, inspiradora, da natureza, com poesia, com música, e aí eu acho que o Homem-Peixe na TV, e agora os últimos trabalhos que eu tenho feito, documentário e coisas novas surgindo, tá nessa linha de como é que você junta tudo, olha, você tem a natureza, você tem autoconhecimento,
você tem um protagonismo de querer realizar algo para contribuir, para fazer uma mudança, e tem um jeito, um olhar artístico, a natureza como mestre, porque está lá, né? Se a gente olha para a natureza, o Goethe fala, né, que a natureza é um segredo aberto. É só você sair do julgamento do dia a dia, que você não fica, né, não enxerga, fica cego. Tem as galinhas do vizinho aqui, tá, gente? Muito bom. Mas você deixa de ficar cego e começa a ver coisas que antes você achava, praia, já vi, já fui. Você começa a olhar, e você se aprofunda, né, nessa sabedoria. Então, como é que leva isso pro mundo, né? Eu acho que é mais simples. As pessoas estão batendo cabeça, estão correndo muito, estão muito perdidas. E se não parar para respirar e ir junto com a natureza, e olhar, não adianta método, não adianta milhões de cursos, ou é menos, é tirar mais do que colocar, sabe? Estou viajando aqui. Não, tá ótimo. Menos é mais. É uma filosofia de vida que eu respeito muito, e eu acho que você tocou num ponto que, com as suas experiências e vivências, hoje você tem um trabalho muito importante na reconexão das pessoas, né? Porque nós fazemos parte da natureza, né? Essa é a nossa essência, só que a gente, de algum modo, perdeu essa conexão, né, com a urbanização, com a questão de olhar essas fórmulas de sucesso da sociedade, né, da carreira corporativa. A gente se desconectou tanto de nós mesmos e da natureza, que eu acho que esse é um grande convite à reconexão interior, né, com a nossa essência, e a reconexão com a natureza, que é algo que, infelizmente, a gente não está respeitando como deveria, né? E eu lembro quando a gente se encontrou, se conheceu, né? E eu tive a oportunidade de ir lá pegar onda com você, entender um pouquinho mais desse universo também do atleta do surf de peito e tal. Eu fiquei encantado pela sua metodologia, né? Que, na verdade, acho que coroa muito do que você foi vivendo, não só de transformação pessoal, mas também desses seus 20 anos aí de experiência ajudando outras pessoas nesse caminhar. Então, fala um pouquinho da base, né, dos quatro estágios, e explica aqui para a galera que não conhece como que funciona. Claro. Obrigado, cara, pelas palavras. Viu? E até, assim, quando você fala tudo isso dessa reconexão, só queria comentar uma coisa, que é esse olhar sobre o que é a natureza, né? Porque simplesmente, se você está no meio da cidade cheio de gente com pensamentos de vanguarda e você respira, se conecta, né? A natureza funciona assim: expansão, pausa, contração, pausa, que é a respiração. Você consegue, no mar de gente, se centrar, é mais difícil. Mas você se reconectar com você mesmo já é se reconectar com a natureza, sabe? Então, quem está na cidade não pode deixar de perder essa oportunidade. Perfeito. E aí, olhando tudo, né, que foi surgindo, né, com o tempo, nas quatro fases, é exatamente esse mergulhar para dentro de si em conexão com a natureza. Então, o primeiro passo, que tem a ver com o teu corpo físico e o corpo físico do mar, né, que é a água, mas é esse embate que tem a ver com as limitações, né, o limite do teu corpo, o teu medo, as tuas crenças, o que você acha que é, o que é real, o que é fantasia. E você precisa vencer essa, né, essa casca, soltar a casca. E aí essa é a primeira fase, né, que é a fase do sólido na água, a fase jacaré. Aí você rompe ela e mergulha numa segunda fase, que aí é a fase líquida na água, que é a fase serpente, que tem a ver com esses talentos, paixões e valores. Que é você parou de reagir com medo, né, e tá à vontade no mar, ou no mar da vida, né, ou no ambiente do seu trabalho, e tá agora bem posicionado e confiante no que você sabe fazer, no que você tem talento, né, no teu lugar de força, e flui. Então você consegue olhar o movimento da onda que está vindo, se posiciona, sabe a hora de dropar, de fluir de, na parede, né, de sair da onda, e você vai mais para o risco real. Então você tomar um caldo pode ser uma massagem, vai durar 3 segundos, 5 segundos. Crise na vida, você vai passar por crise, tudo bem, não é para sempre. Tá um dia mal, é um dia mal, amanhã vai estar melhor, olha para isso, observa. Né? Então você aprende a viver, olhar para a própria vida e se manter nesse eixo, né? Para não ficar ali sendo puxado pelo medo. E aí quando você consegue fluir mais, você vai para um terceiro movimento, que aí é da fase aérea, a fase gaivota, né? Então jacaré, serpente, gaivota,
tá sobrando energia, né, no Natal, ao fluir na vida, tá na prosperidade. Então, agora, como é que você pode alçar voos maiores? Você pode olhar para o futuro e transformar num imã, onde você coloca ele aonde você quiser, e você se atrai para esse futuro desejado, e não o futuro como uma repetição do passado. E para isso tem que sonhar e apontar o seu canhão, que são os seus talentos, paixões e valores, né, ou a seta, ou a direção da vela, né, para você ir em direção desse sonho que vai se desdobrando numa quarta fase, que é o estado da arte, que é a fase golfinho, que é o calórico na água, que esse é o inspirar mesmo, né, fogo, fase fogo, que você se torna a sua prática, né, e é o caminho do mestre, né, onde quer que você esteja realizando o que você tem que realizar na sua vida, assim, né? Tipo, nasceu para isso. E aí, nesse lugar, seja na água, de um jeito único, se movendo na vida, você se torna mais pronto pro propósito te encontrar. E aí, o movimento ao contrário, assim, né? Senão você fica atrás de propósito, você sempre tem ali um trabalho voluntário, uma coisa que se ajuda, um tipo de pergunta que as pessoas te fazem, e isso tem a ver com o teu serviço. Mas nesse quarto estágio, você tá ali, você tá à disposição, né? Você não é mais o método, a ferramenta, é aquele cara que você tira a foto do atleta, de longe você olha e sabe que é ele, porque ele é a prática dele mesmo, né? Então, para mim, esses quatro estágios me ajudam muito. Acho que tem várias filosofias que se conectam com esse arquétipo do quatro. E tem o sete dentro também, tem o 12, dá para se desdobrar e aprofundar de diversas formas. É um caminho para a vida, para mim, né? Então, posso chegar lá em Nazaré, em um lugar no Havaí, numa onda grande, volto para a fase de jacaré rapidinho, vou ter que encarar medo, vou ter que superar. E isso é um ambiente novo, numa cidade nova que você vai, um trabalho novo que você assumiu, ou se você saiu de um emprego e está se lançando uma carreira mais autônoma, como é que faz para voar e soltar a gaiola e saber que você não vai do pé no ninho, você vai botar o pé lá no outro penhasco, não vai, tem que voar, tem que se jogar. Né? Então, essas imagens da natureza ajudam muito. E até assim, só para fechar, que você falou da reprodução, voltou. Esse tipo de processo da natureza, eu estou muito feliz porque com a Emerge a gente está fazendo, não faço só aqui em Noronha, né? Mas dentro da Bolsa de Valores, que é a B3, né? Que é a nova fusão de diversas empresas, que é a nova Bolsa de Valores, está fazendo isso com 2.400 funcionários. Falar da natureza, a relação disso com os recursos, processos, relações, identidade, cultura, liderança, participação, clima. Tá rolando agora lá home office, ir de bermuda, questão de hora extra de trabalho, tá muito mais controlada e você ser mais produtivo. E começa a apontar para a causa, para o propósito, né? Onde é que isso vai dar, né? Qual é a corresponsabilidade de estar no coração econômico? Então, tem algo mudando aí no mundo e eu acho que a natureza está ajudando a inspirar, entendeu? Com certeza. Não, super, super inspirador mesmo. Quando eu ouvi pela primeira vez, eu falei, cara, animal. E uma das primeiras metodologias que eu consegui ver bem estruturadas em relação à combinação da natureza e vários outros elementos no crescimento e transformação aí pessoal mesmo. Achei brilhante. E agora, um dos pontos que você comentou, né, principalmente no quarto estágio, é como que você lida com desafios e com as dificuldades da vida de maneira muito mais resiliente, com muito mais arte, né, e com muito mais tranquilidade. Eu queria entender agora do seu lado, qual foi ou quais foram aí as situações mais desafiadoras que você viveu, seja na vida ou seja no mar? Eu imagino que no mar você deve ter passado alguns belos perrengues também, então eu queria ver um pouquinho de história do mar e história da terra, aí desafios e como você fez para superar. Cara, eu vou te falar que se olhasse em 20 anos, o tamanho dos desafios, o tamanho dos perrengues é também numa proporção muito boa ao tamanho dos aprendizados, das conquistas, sabe, do autoconhecimento. Eu acho que faz parte, né? Tem a ver se encarar esse caminho com leveza ou não, tem momentos de peso, mas eu acho que com o tempo a gente vai vendo como é, né? E aí vai vendo que não adianta ficar nervoso, ansioso.
você perde a paz, não sobra nada. Esse já é um primeiro aprendizado. Na água e na vida. Se você perde a paz, não sobra nada. E aí, falando da água primeiro, teve uma vez lá no Havaí, um IMAC, eu entrei num mar muito grande, mas eu tava ok, mas eu tava sozinho mais pra dentro. Aí veio uma série muito grande, quem tava lá atrás de punch, prancha de grande, gigante, acabou tomando a série na cabeça, tomou caldo. E eu, enfim, quase entrei em pânico, tive uma situação bem difícil, assim, de achar que ia me afogar. Saí da água, deitei lá, fiquei respirando e me recuperei. E aí, no dia seguinte, o mar estava maior. E aí, eu olhei, tipo, 25 pés, a minha Moaimé, bastante coisa, assim, é difícil falar em metros. Mas aí, eu fiquei pensando, o que que eu fiz de errado, o que que era risco real, como eu respirei. O que eu podia ter feito diferente, como é que estava a minha atividade mental, do quanto que eu estava gastando de energia. Eu fui, furei umas ondas gigantescas, maiores da minha vida, maiores do que o do dia anterior. Isso, para mim, foi uma grande ficha caiu, que, né, uma experiência muito intensa no mar ou na vida, ou pode te traumatizar, que eu nunca mais ia querer botar o pé na água, ou pode capacitar. Porque você vai olhar o que foi o risco real, o que foi a fantasia, o que você fez, como é que você podia ter feito. Que é como viver e olhar para a própria vida, né? A gente trabalha muito isso no Emerge também aqui em Noronha. E aí, poxa, eu acho que a sensação de paz depois disso mudou, assim, em diversos aspectos, sabe? E na vida, assim, acho que o lidar com dinheiro é um grande ponto que todo mundo, acho que é o central, assim, né? Porque as pessoas... Na verdade, ele está na frente de algo maior, que é quando você acha que resolveu a história do dinheiro, aí que você vai ver que tem para que realmente você está olhando, né? E ele não deixa ver, a gente acha que ele é ele, e ele está só ali, ó, tentando te distrair, porque ele já é fluxo, né? Ele já é abundância, é só você conseguir ter clareza dos teus valores, de como você... Porque, assim, acho que tem duas coisas, dois valores... que me ajudaram muito, desde muito cedo, e talvez há menos tempo que eu consigo botar no papel. Um é, quanto menor o teu custo fixo mensal, maior a tua liberdade. Perfeito. Então, desde muito cedo, eu ficava olhando, né? Pô, eu morava no Rio, aí eu comecei a trabalhar com consultoria, vou para São Paulo, morar não quero, mas em Floripa é um décimo do custo, e eu vou conseguir ir para São Paulo uma semana por mês dar consultoria e treinamento e fazer estágio de treinamento. Tá? Então, o que que é essencial? E aí o segundo valor que ajuda, que é escolher sempre por experiências que te aproximem de quem você é. Que tem a ver com as paixões, que você falou, a primeira pergunta, né? Porque se você coloca os recursos como um fluxo, que seja um fluxo mínimo para começar a fazer girar, você colocar recurso em experiências que te tornam quem você é. Então, você se fortalece os teus talentos, paixões, e você vai devolvendo isso, né? Só que as barreiras, assim, são inúmeras, né? Porque você sair da ideia, da crença de que você tem que acumular para depois fazer alguma coisa, eu acho que é o maior desafio de todos. E o meu desafio foi, sem direito entender por que que eu estava fazendo isso, foi não seguir esse caminho do acúmulo e me jogando nas experiências e durante muitos anos receber de feedback de que que eu estava desperdiçando meu talento, aonde que eu ia chegar com isso, de que eu ia morrer de fome, de que ia virar um hippie louco e tal, entendeu? É muito louco, né? E são os códigos da sociedade que a galera está impregnada, desde a educação da escola, educação dos pais, educação corporativa, todo mundo seguindo o mesmo jogo, né, a mesma matrix, e quando você propõe algo diferente, que na verdade está te trazendo muito mais leveza na vida, porque quando você tem um estilo de vida mais minimalista como esse, com poucos custos, você... se torna muito, como você falou, você tem muito mais liberdade e muito mais alinhamento com aquilo que é importante para você, para viver os seus sonhos e não viver o sonho dos outros, ou do coleguinha ali do lado, ou dos seus pais, né? E, infelizmente, a galera não respeita tanto esses outliers, esses life hackers, né? E acabam julgando e tal.
e que muitas vezes é por incompreensão e por falta de acesso a isso tudo que você acessou muito mais cedo, né? Então, não dá pra gente julgar de volta, mas é uma jornada aí que eu acho que cada um segue, né? E tem um estalo em algum momento, mas parece que você teve bem cedo, né? É algo assim que você começa a olhar para o futuro e se imaginar, tipo, ah, como é que eu vou querer ser daqui 10, 20 anos? E olhar as referências de liderança ou dentro dos executivos, e eu acho que essa foi a pergunta básica minha, de olhar para quem os outros achavam que eu deveria me tornar, meus pais e todo mundo, olhava para essas referências e falava, cara, não é isso. Então, acho que talvez a minha sorte foi ter percebido não, primeiro, que eu não queria, porque o que era meu, quem sou eu, é, quando você olha o não, aí tem que olhar o que está dentro, né? E aí isso faz, e é uma busca insana, porque dá uma ansiedade para a vida inteira, entendeu? Você não sente lugar seguro o tempo, que é o que você falou da resiliência, vulnerabilidade, você tem que ter habilidades, ir desenvolvendo na marra habilidades, entendeu? Que podem ter nomes bonitos, mas que é encarar a dor ali, vai ter que respirar, olhar e falar, calma, isso é uma ilusão, isso daí é uma gaiola, né? E a gente acaba perdendo a oportunidade de usufruir do maior artigo da humanidade, o maior tesouro, que é o tempo. Que é o tempo, que excelente. A cada segundo a gente tá, é algo que não tem como comprar, não tem, né, preço, não tem. E a saúde e que seja o tempo para não fazer nada, mas o tempo que você está num lugar, porque você tem que estar, porque você vendeu esse tempo para estar ali à disposição, por mais que, assim, muitas ou a maioria das tarefas, os trabalhos ou os empregos hoje em dia fazem isso para sustentar uma operação para que outras pessoas tenham liberdade, então eu acho que a gente tem que ter honra, porque tem que ter alguém ali para emitir a passagem, para fazer o café, para plantar, para não sei o quê. Então tem uma rotina operacional muito grande, que está mudando, está cada vez menor, né? Então se dá oportunidade para mais pessoas criarem seus trabalhos e ajudarem o mundo, contribuírem com a mudança, preservarem, etc., né? Mas eu acho que tudo vem dessa noção de tempo, porque se a gente muda a noção do que é o tempo e como a gente usa, que não tem que, mesmo quem está nesse dia a dia vai perceber de outra forma, sabe? Muito bom, muito bom. Essa questão do tempo, para mim, é uma das áreas que eu mais amo estudar, porque realmente a compreensão da importância do tempo, eu acho que está muito deturpada hoje. E esse é um conceito do multiplicar o seu tempo, para mim, é a maior forma de você enriquecer na vida, né? E multiplicar o tempo você pode fazer de várias formas. Uma delas é se tornando uma pessoa mais produtiva, liberando espaço na sua agenda, eliminando coisas desnecessárias e tal. Mas uma outra parte que eu acho que está muito relacionada também ao que você faz é tendo mais tempo de qualidade. É porque quando você tem tempo de qualidade, de certa forma você multiplica aquele tempo ali, porque hoje é algo em escassez. Tempo já é escasso, né? Mas tempo de qualidade é ainda mais raro, né? Então são duas formas que eu vejo aí que a gente consegue multiplicar, na minha opinião, bem mais valioso de todos e mais escasso de todos, e eu super conecto com o que você falou. E agora, nesse sentido, eu queria entender um pouquinho como é que é a sua rotina, porque eu vejo que você tem uma rotina privilegiada, né? Grande parte do seu tempo você está nesse paraíso maravilhoso aí em Fernando de Noronha, e parte do seu tempo você também está em São Paulo, Rio de Janeiro, né, tocando vários projetos aí com empresas e tal. Me fala um pouquinho da sua rotina, desse equilíbrio Fernando de Noronha e outros locais, e como que seria um dia típico seu, né? Que hora você acorda, o que você faz, só para entender um pouquinho como que é o dia a dia do Homem-Peixe. Nossa. Talvez tenha assim uma meta desse equilíbrio, né? Só existe equilíbrio em movimento. Então, porque quem dá a minha agenda são os trabalhos em São Paulo, e eu tenho sócios, parceiros, e eu vou buscando equilibrar. Eu tenho conseguido, esse ano passado foi mais intenso por esse trabalho na B3, com a Emerge, né, na Bolsa de Valores. Esse ano continua, mas está um pouco mais light.
E a média, tipo, o ideal para mim é 3 semanas aqui em Noronha e 2 semanas, 10 dias a 2 semanas, 10 a 15 dias entre Rio e São Paulo. É, que aí no Rio eu visito meus pais, tenho parentes e tem outros projetos lá mais do audiovisual, que tem reuniões, né? E aí São Paulo há mais a consultoria e também tem muitos amigos, tem afiliados e tal. Então é muito legal de estar podendo conviver nessas 3 cidades. Mas ano passado teve casos de eu ficar 2, 3 semanas direto em São Paulo e uma em Noronha e voltar uma semana para São Paulo, duas. Mas o meu ideal é nesse sentido, porque aqui, né? Que aí tem o dia, tipo, dia lá em São Paulo é aquela. Buscando achar horário para treinar, para, né, manter pelo menos 2, 3 vezes por semana um treino funcional, meditar de manhã e meia-noite, né? E tomar chopp com os amigos, e encontrar a galera, né? E adoro a cerveja artesanal também, Sampa é demais, e restaurantes e tal. E aqui em Noronha que é maravilhoso é estar no mar, né? Então, seja dando secote, seja treinando, fazendo apneia. Então, a maioria das vezes eu vou para a praia, chego entre 8, 8 e meia, 9, né? Dependendo do dia. Se for um dia muito bom, lá tem um lugar que acaba não pegando internet, mas já baixou os WhatsApps, eu fico respondendo ali, ou agilizando uma coisa, vou para um lugar com internet, mando. Mas assim, muitas das tardes aí eu volto para casa, almoço e fico de home office também, tendo algumas reuniões, às vezes início da noite. Por exemplo, agora a gente terminando, eu vou dar uma palestra sobre Sea Coach, né, autoconhecimento na água, no Tamar, que é aquela palestra de 8 às 9 da noite, que tem vários tipos de pesquisadores e trabalhos na ilha, né? Então eu vou lá com fotos de Noronha. Então hoje tem mais esse trabalhinho. E aí é treino funcional aqui na ilha, né? Então treino com bola, com elástico, umas 2, 3 vezes por semana, puxo treino com outras pessoas. Então aqui é mais água e esporte, mas tem autoconhecimento. E São Paulo tem mais mar de gente com autoconhecimento, né? E empresa mesmo, né? Mas fica mais ou menos nesse. E aí. Tem a viagem para fora para continuar treinando, né? Tem um lado dos body surfers, como atletas, ficam o auge em torno de 40, 45 anos, então eu sinto que ainda tem um caminho aí para eu aprofundar de performance. E aí já fiz 2 temporadas no Havaí para treinar desde 2005. Aí tenho feito 5 temporadas na Indonésia, que tem um lugar lá muito especial, que ele é de aço, que tem 50 habitantes, altas ondas, é longe, não tem ninguém na água. Eu dou curso lá também, quem quer ir, né, pode ir lá. E aí fico 2 meses, vou ficar 2 meses treinando. Aí lá é tipo onda perfeita, todo dia, 6 horas por dia na água. Se também tem onda aqui em Noronha, 4 horas por dia dentro da água treinando. E aí isso é maravilhoso, né? Muito bom, puta animal. É o tipo de rotina que a galera que tá ouvindo aí vai falar: porra, eu fico 12 horas no escritório, sentado na minha bunda, na frente do computador. Pô, tem que trocar isso daí, né? Mas basta querer, É né? Basta se botar em isso aí. Basta movimento. querer. Perfeito. Terreno tá fértil. Excelente. Agora, Henrique, me fala um pouquinho, eu sempre gosto de perguntar duas definições. Para os convidados aqui, o que que é liberdade para você? Muito bom. Liberdade. Eu acho que a liberdade de fato é quando você consegue estar num estágio, aquele estágio que eu falei da fase golfinho, de estado da arte, que é um estágio mais. Hoje em dia se fala de estágio flow, né? Que você flui, pá, agora eu tô no flow. Eu acho que liberdade é o estágio de overflow, que é esse transbordar, né? Que você. A tua existência já traduz quem você é, expressa melhor para os outros, aonde você está, independente do lugar. E você consegue organizar aí sim tua agenda, os encontros, as viagens, a família, de uma forma que isso tenda a convergir para essa tua existência, né? E aí você não tem que fazer nada que você não queira, porque lógico que tem coisas chatas, às vezes tem que fazer, né? Muitas vezes, né? E etc. Mas não é aquela sensação de que você está naquele lugar preso.
né? Eu acho que é o contrário dessa liberdade. E você, nesse overflow, eu acho que aí tem dentro da liberdade esse aspecto que é, eu acho que é a frase, que é fazer com o outro que gostaria que fizesse com você. E vai ser essa frase sempre para mim. Então, esse realmente de cuidar somente do que ama e amar somente do que conhece. Que esses outros pode ser também a própria natureza, né? E muitas vezes a gente falha e faz com o outro que não gostaria que fizesse com a gente. E aí depois vai tomar de volta no karma e beleza, e vamos aprendendo, né? Mas é só a liberdade que proporciona essa possibilidade da gente escolher, de transbordar que a gente é, e para isso tem que se buscando se autoconhecer, ou de escolher dar uma patada, de fazer uma cagada, de, enfim, e aprender com isso, né? Então, eu acho que é uma dádiva, né? É uma dádiva. Perfeito. A gente tem que saber que usar. E o que que é a verdadeira riqueza para você? A verdadeira riqueza, eu acho que tem dois aspectos, né? Tem aquela que a gente fala que é a riqueza de alma, que é a riqueza de presença, tem a ver com tempo de qualidade também, que é essa riqueza de você se maravilhar pela existência. E é um estado de espírito. E para você manter ele constante, você tem que se esforçar. Porque senão você cai numa depressão e aí não sai. Você passou por um dia ruim, passou. Beleza, como é que mantém esse estado de espírito rico, né? De que tá doando e não tá precisando. Né? E porque você tem para dar, então você tá rico para dar pros outros. E aí isso tem a ver com cultura, tem a ver com curiosidade, com generosidade, gentileza. E aí vão, né, diversos aspectos que você se torna uma pessoa rica aqui. Talvez o melhor termômetro é quando tem outras pessoas que se sentem bem e queiram estar perto de você. Né? Excelente. E a outra riqueza seria a riqueza de que você não precisa se preocupar com dinheiro para fazer o que você tem que fazer. E aí quando você sabe o que você tem que fazer, ele aparece. Né? E aí você tá rico. Essa ordem é muito linda, né? Quando você não se preocupa, né? Quando você tem independência financeira para simplesmente se dedicar 100% à sua arte, como a abundância vem depois, né? E você não fica correndo atrás da sobrevivência ali em relação às oportunidades de curto prazo, oportunidades que vão contra uma série de valores e coisas que você acredita. Quando você inverte esse jogo, e óbvio que precisa ter o mínimo, né, para você sobreviver dignamente, tá lá bem, respeitando a pirâmide básica de Maslow, mas uma vez que você consiga ultrapassar isso daí, você não precisa de muito. É impressionante como que inverte o jogo, e encontrar essa formulazinha é muito lindo para a vida, né? Que aí você não se torna mais escravo do sistema. Você consegue tocar sua vida de forma muito mais autêntica e alinhada com aquilo que você acredita. Animal. E aí eu queria comentar, porque tudo vem desse olhar, né? Então, se o seu olhar muda, teu mundo muda. Né? Tá as mesmas pessoas, né, nos mesmos lugares, e uma olha de um jeito, todo dia outra olha de outro. E esse olhar vai criar vidas diferentes, né? E aí quando você fala de cada um poder viver a sua arte, pô, aí eu vou ter que, a gente tá encontrando cada vez mais a identidade do Emerge, né, em São Paulo, e aí que é exatamente isso, ajudar as pessoas a descobrir, se aproximar de quem elas são. E a gente definiu há pouco tempo, a gente olhou assim, mas qual é a frase, aquela frase que traduz, né, quem a gente é, o que a gente faz? E vê exatamente isso, né? Sua vida é uma obra de arte, Emerge. Sua vida é uma obra de arte. Então, não dá para desperdiçar o tempo, não dá para desperdiçar o ciclo da vitalidade da vida, né? A juventude, a saúde, a velhice, né? A sabedoria. Não dá para desperdiçar, gente. Né? Tipo, a vida é uma obra de arte. Então, pinta esse quadro com cores, né? E de um melhor jeito possível. E olha para trás e fala, uau, que vida, né? Não precisa esperar por nada, entendeu? Então, deixa emergir, né, quem você é, né? A vida é uma obra de arte. Cara, legal. Muito forte isso, adorei. Vou levar. A vida é uma obra de arte. Muito boa essa frase. E, indo aqui para o finalzinho, para
não te impedir de ir lá no Projeto Tamar, que é um puta projeto também. E fala, qual conselho você daria para alguém hoje que está nesse estágio jacaré, se debatendo, não conseguindo realmente avançar para próximos estágios? Me fala um conselho bem prático, que alguém ouvindo aqui hoje possa sair dessa conversa e dar um primeiro passo concreto. Ok, talvez tenha uma pergunta que a pessoa possa até fazer olhando para o mar, e talvez respondendo com o mar venha um insight sobre a vida, sabe? Que na fase de jacaré, o que limita, né, o que te segura é como a casca da semente, mas também te protege, mas não deixa você avançar, né? Então é esse lugar que você está ali. Tá seguro ou tá, né, querendo romper, mas tem um medo. E aí é desse lugar, né? O que mais te fascina é o que mais te apavora. O que mais te apavora também é o que mais te fascina, né? Então é olhar assim, e aí olhando para como romper essa casca, né? O que realmente te apavora? O que pior, de pior pode acontecer se você for em direção do que te fascina? Né? Muito bom. E se tem alguma coisa, você tá olhando, se tem algo que te chama, que pode ser mais louco, que pode parecer que não vai dar dinheiro, e às vezes não tem que dar mesmo, mas você tem que se olhar e o olho brilhar, e se direcionar. E se tem algo que te impede, e isso te apavora, o que que de pior pode acontecer? Não Essa vai. pergunta é muito poderosa, porque muitas das vezes, quando a gente simplesmente para refletir, como você falou, de frente para o mar, se quiser botar no papel para ficar ainda mais tangível e botar tudo que apavora a pessoa, no final, só em botar para fora, a pessoa olha para o papel e fala: cara, só isso? Será que é isso tudo? Só que está me impedindo de seguir o caminho, né? E esse exercício é muito poderoso. É um exercício que eu faço em vários dos processos que eu ajudo a galera também nesse caminhar. Não só identificar os medos, mas depois vir e falar: beleza, o que que eu posso fazer para prevenir eles acontecerem, né? Aí, beleza. Se eles acontecerem, o que que eu posso fazer para remediar, para resolver? E aí, só em fazer essa reflexão, né, que vai tomar meia hora da sua vida ali, você já consegue, às vezes, calar uma série de crenças e vozes internas aí, autossabotadores, que estão te pedindo, simplesmente pelo medo, pelo pavor, como você falou. Acho que muitas vezes é uma grande ilusão, né? São medos que, esqueci, tem uma frase muito forte também, que fala que a maior parte dos medos que a gente tem na vida provavelmente nunca irão acontecer, né? Então é simplesmente racionalizar um pouquinho isso daí, de botar no papel, mas também ouvir o coração, ouvir a intuição, né? Eu acho que isso daí tem um poder incrível. Então é uma puta hack aí pra Sim. galera fazer. E aí vai cair naquele lugar de novo, o que que é real, o que que é fantasia, né? O que que eu, as armadilhas, as principais armadilhas somos nós que criamos, as gaiolas. A gente que fica, tá, a porta da gaiola ali não tem nada, não tá trancada, mas a gente, ai meu Deus, vou sair da gaiola porque aqui, né, ninguém vai me pegar, né? Mas não sai do lugar, né? Então é isso mesmo, tem que olhar, e uma coisa boa que ajuda é dar um nome pro medo. Dá um Excelente. nome, medo de quê? Ah, medo do mar, é muita coisa. Ah, não, medo da onda também é muita coisa. O que na onda? Que momento da onda? E você, o que que você faz para alimentar esse medo? Como você respira nesse momento? E aí, na maioria das vezes, se dissolve. Muito bom, Só. muito bom. E Henrique, para finalizar, qual frase que você, se pudesse botar no outdoor lá na Lua e todo mundo pudesse ver e se inspirar aí diariamente, o que que você diria? Ah, eu acho que não tem jeito, vai ter, tem uma frase que acho que é a semente de todo, né, o meu trabalho, e também me orientou muito, me ajudou muito, principalmente quando eu tinha 18, 20 anos de idade, e na verdade ela hoje ainda perdura e é a base de todos os trabalhos, né? Acho que ela é a pedra fundamental, assim, sabe? De tanto com empresa no mar e tal, ela traduz muito, que é uma frase de Aristóteles, que diz o seguinte:
que onde meus talentos e paixões encontram as necessidades do mundo, lá está meu caminho, meu lugar. Lindo. Onde meus talentos e paixões encontram as necessidades do mundo, lá está meu caminho, meu lugar. Muito bom, parece que você tá lá. Opa. Encontrou. Excelente, cara Henrique. Muito, muito bom. E para a galera que quer saber um pouco mais da sua história, dos seus projetos, como que a galera te acompanha aí, onde que ela, que a galera te encontra? Show. Então, tem dois sites principais, né, que é o vivasuanatureza.com, Viva Sua Natureza. Já na mensagem atrás, né, que nós somos natureza. Tem outro site que é do impulsoemerge.com.br, que aí tem a ver com esse processo de autoconhecimento, né, e transformação de estilo de vida mais São Paulo. A gente deve começar alguma coisa pelo Rio também agora. E Noronha, tem a Imua Noronha, né, a Imua, que é para frente com coragem, imuanoronha.com.br, são os três sites. Mas você entra lá no meu Instagram, é homem underline peixe, tem lá o meu, tem o link, tem na bio, tem um post um pouco de tudo, e aí dá para acompanhar e chegar junto, querendo fazer a experiência aqui. O curso de 4 dias vai ter agora, 2 a 5 de maio, ou então Emerge São Paulo em abril, enfim, tem algumas agendas aí, quem quiser chegar junto para, né, viver a vida como uma obra de arte, né? Excelente, muito bom. Vou botar os links todos na descrição também para a galera que não pegou. Mas ó, foi muito bom. Obrigado pela sua presença, compartilhar essa sabedoria aí. Acho que inspirou muita gente, me inspirou, aprendi bastante coisa e estamos juntos aí por esse mundão. Espero fazer essa imersão aí de 2 meses na Indonésia, porque desde que você falou, eu falei, nossa, isso daí eu vou ter que botar no bucket list agora. Então, ainda vou. Vou tentar virar golfinho lá com você. Massa, vamos nessa, ó. Te espero lá, hein? Vamos falar disso então, hein? Quero ver. Demorou, Bota na demorou. hora lá. Obrigado, Henrique. Tá Valeu, bom. hein? Boa Valeu. noite. Mais ter, cara. Tudo de bom. E aí, curtiu a entrevista com o Homem Peixe, o famoso Henrique? Pô, gente boa demais. O cara tem uma sabedoria de vida incrível e hoje vem ajudando muita gente aí nesse caminhar também de autoconhecimento. Espero que você tenha aprendido bastante. Se você curtiu, dê o seu like, dê seu comentário aí embaixo, compartilhe esse vídeo com seus amigos. E se você gosta de entrevistas como essa, dá uma olhada aqui no canal, que eu venho falando muito com outros life hackers que vêm se reinventando e criando aí uma vida exponencial. Então, fica de olho no canal, porque eu vou criar muito mais conteúdo no futuro, beleza? Até a próxima!